vem tantos nomes à cabeça, cara. Esse Nathan Donadon, esse cara, o nosso primeiro presidiário congressista, cara. O próprio Congresso, cara, por ter mantido o cargo desse sujeito, falou, cara? Então, cada um de vocês, vocês podem fechar os olhos de vocês, cara, e cada um escolher o seu preferido, cara. Eu prefiro, cara, dedicar ao Parlamento Brasileiro pelo conjunto da obra, tá ligado, velho? E eu tenho a seguinte impressão, cara, que quando ninguém olha lá de cima, lá de Brasília, olha pro resto do Brasil, cara, olha pra cá, pra baixo, cara, pra planície, eles veem 200 milhões de cidadãos assim, ó. Essa aqui é pra Brasília, esse aqui se chama Saquear Brasília e vai assim, ó. Excelentíssimo, deita e dorme com os anjos. Sereníssimo, só abraços e só sorrisos. Como em família, você cuida de mim, eu protejo você. É uma maravilha fazer parte da quadrilha. Eles mentem e não sentem nada. Eles mentem na sua cara. Eles mentem e não sentem nada. Eles mentem na sua cara. Nobre colega, acha que a nação inteira é surda e cega. Hipocrisia todo dia faz parte da mobilidade.